hanesan sentru banasaun Timor Leste nia, ohin lorong hahu desenvolve ang ia parte ka setor ingoi, nebel liga ba fatin turismo, resistencia nomos fatin historika sira, nebe barak namkari ia kapital dili. Desenvolve fatin turismo sira ia kapital dili, o objektivo principal ida makode atrai liutang turista no investimento estrangeiro sira, mai visita ia itanerain. Hodi bela investe, hodi cria campo do trabalho ka serviço ba itania cidadão sira. Objektivo selok mak kapital dili ba oin, bela preparaan hodi simu no halau evento importante sira, tanto nacional nomos internacional sira, hodi promove liutang potência turismo ne benação Timor-Leste iha ba mundo internacional. Baseia ba razão hirakne, mak Ministério do Turismo e Ambiente, li Rússia Direção Nacional de Desenvolvimento Turístico, Rahu construi ka tau fali marcação ka monumento geral quilometragem e a Palácio do Governo nye oin, hodi informa ba público ka tak ponto zero quilometragem Timor-Leste nye, mak Rahu husi Palácio do Governo nye oin. Historicamente, marcação com monumento gerou quilometragem a Palácio Governo e a queda em tempo Indonésia, mas betama ia era o Kurrasikan, né? Monumento refere quase lá ia ona visibilidade, tamba reta em estrago ona. Honunemak, Direção Nacional de Desenvolvimento Turístico, halo identificação bafati antiguidade, marcação gerou quilômetro, nebe kleur la kong ona hodi hahu halo reabilitação ba espaço, hodi halau markação ba monumento gero quilometragem ne, ho letra bot ka gigante, ni objektivo mak atu informa ba publiko katak itania ponto gero quilometragem hahu husi palácio governo nye oin. Objetivo husi zero quilometro, em primeiro lugar, ame iha reabilitação espaço verde, espaço verde ba fatir refere ya palasik bana usi espaço verde ne identifica kata ya zero kilometro ne fatin da ke antividade la ya manutenção antang usi parte da ne a Direção Nacional de Desenvolvimento Turístico através do si Ministério do Turismo e Ambiente a minha dia fatin da ne hodi sai halo bot halo a letra gigante para hodi público belhatene kata itani ponto zero quilometragem né a minha ponto se você Palácio de Governo oin. Marcação com monumento gerou quilometragem em função, macato foi informação ba público, liliu ba estudante no jovem sira, kata itani ponto gerou quilometragem e a Palácio de Governo oin. Função selo com se gerou quilometragem mac, fatin e bebele saimos hanesan photoshoot ba visitante sira, homos ba público. Durante ne, ia fatin ne sai ona hanesan ponto de partida ba evento internacional Corrida Bicicleta Honarang Tour de Timor no mos evento desportivo internacional Dili Maratona. Ia função ne para hodi a tamba itarei kata itania zero kilometro ne hosi desde kiras ia bapa ne tempur hari kiras ina ba mebe a comunidade barak, estudante barak, se dá o que se cata ita ia zero quilômetro, ponto zero quilômetro, ia fatin referir ia ho ida ne colega técnico sira, halo desenho, atu tau a letra di gigante, ia fatin referir ho di público, estudante sira, la barak, se roto, belo conhece cata ita ia zero quilômetro, ne, a ia pontos, ia queres palácio governo. Parte selo com enhira halo construção ba marcação gerou quilômetro, Ministério do Turismo e Ambiente li Rússia Direção Nacional de Desenvolvimento Turístico, halo ona coordenação ho Direção Nacional Transporte Terrestre, Instituto Petróleo e Geologia, homos Autoridade Nacional Petróleo no Minerais.
clear com a balinha coordenação sem a e momento a minha atualo reabilitação ba fatin refere a mim salo coordenação ho direção nacional a transporte terrestre nomos a instituição petróleo geológico nomos ho a autoridade nacional petróleo minerais e a minha coordenação ho sirakata e 0.0 quilometragem na que já fazem referência. E a sua renselo, Ministério do Turismo e Ambiente, a cara capela mojba público, a tu cuidado fatiné, a segura fatiné, onde labele sua fora arbiro, no labele remo tua e a fatiné ba, tamba fatiné sai ona hanesan icon by spot no sítio turismo ida e a capital dili. Kata-kata pelas gudang, fatih storku, tanto baitanya buta lebaran masih apa saja lebih fura pia pelas gubernur hari batas mune apa mesaje mba sidran sira dili ba zoven turis lebih mak ya dili estudantes en lebih servicio pelo utilize fate no máximo e tu utilize ora sua responsabilidade significa que atang itla bele straga itla bele hala tirvale lebih mak kontra pali normais itanya sociedade civil nia au bele usua kumulare sira dili zoven sira nabele ba emutu haka nabele ba halo pale so graffiti ni pema bele pinta fali extra pa ba kontra samba zelgo trazene como sa te vale se ni pema ni ni pa mat samba negativa ne non è ora per tan e tu utilizza fate ne responsabilidade e to tu usa tanto è stranjere ma local non mo si promuove fate ne senza Centro de Atividade Turística do Dia, Baita Timor, não é bem promover a destinação de mulheres e mulheres estrangeiras. Telespectadores gemem, no Dar Timoroan, Itahoto e a esperança que a cidade de Dili e a era o Conrasicang, né? Bele sai, a nessa cidade, paz, niang, né? Bele livre, russi problema no lixo. Hodi relembra fali, é uma rota que não é a memória passada, Nebe hateten katak hanesan ia tempo portuguesa cidade Dili conhecido liu ho cidade europeia nebe lokaliza iha kontinente Asia no iha tempo kupasang Indonesia nia cidade Dili conhecido liu ho naran cidade Bertais atunune e makana saun selu kelabele hatete bebe katak cidade Dili hanesan cidade vulnerável.